dia para quem passou a noite assistindo. Tá sem som, gente. Agora voltou o som. Ainda bem que vocês não ouviram o que eu falei. É, tava feio. Ontem assisti um filme. Ah, gente, galera, eu quero indicações de filmes aí, ó. Indicações de livro já tem bastante. Agora eu quero filme. Filme de série. Eita, advogado entrou na live. Alô, Robson. Alô, Robson, advogado entrou na live. Beijo, gente. Paz, eu já não aguento mais. Ei, Bianca, você viu, né? Sai de mim, me deixa em paz. Larga do meu pé que eu não aguento mais. Bom dia, Bianca. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Bom dia, meu amor. Love you. Beijo, gente. Passando só pra dar um oi, vou dizer que tá tudo bem aqui. Com essa cala de bulaça. Essa calinha de bulaça. E tá tudo certo.